Olá, meus amigos da internet, tudo bem com vocês? Aqui eu vou para mais um vídeo e hoje, pessoal, vamos jogar o jogo Morto, um jogo que é desenvolvido por um brasileiro que estava no site da itch.io. Porém, eu devo alertar vocês que o jogo traz temas pesados como depressão e outras coisas, então se você tiver sensibilidade a esse tipo de conteúdo, cuidado ao assistir esse jogo. Então, sem mais demora, vamos começar mais essa jogatina. Vamos lá! Beleza, nós estamos andando aqui, né? A gente deve ser esse rapaz, aparentemente um rapaz já de uma certa idade, é isso mesmo, ele é tipo um executivo, começou o jogo aí. Acho que a gente tá saindo do trabalho, né? Caminhando para nossa residência, para nossa casa, através da rua. Uma rua ambientada bastante parecida com as ruas do nosso país mesmo, né? Opa, que é um negócio aqui, ó. Aperte aí para pegar, vamos pegar aqui o que é isso aqui. Sim, é um celular. Poxa, eita! O sangue? O que foi isso? Tô entendendo nada. Meu Deus, pessoal! Uma pessoa acabou de se jogar no prédio e foi... Acho que foi isso, né? Beleza, chegamos na nossa casa, pessoal. Depois de ter visto aquela cena muito perturbadora, a gente chegou na nossa casa, vamos aqui conhecer nossa casa, né? Lembrando a vocês que esse jogo é um jogo que traz temas muito pesados, se você for sensível a... certos tipos de assuntos como depressão e suicídio, você não assiste esse vídeo, por favor. E a cozinha? Aqui é a cozinha do jogo, a nossa geladeira. Não faz nada, não mexe nada. Essa porta não abre, deve ser a porta de saída, né? Aqui. A geladeira também não abre, a gente não consegue abrir nada, não. Há uma madeira aqui, ó. Essa madeira? Deve ser. Madeira a gente deve ter bebido em casa, né? Assim, que é uma... caixinha de kit médico. Aqui é a salinha, né? Mas só musiquinha triste. Beleza. Vamos subir aqui as escadas para saber o que é que tem lá em cima. Essa porta aqui não entra. Acho que a gente ficou trabalhando até tarde da noite, né? Isso aqui é a primeira porta aqui. Meu amor, leve a mamadeira da nossa filha. Está na cozinha. Por favor, não estou conseguindo sair da cama. Então, aparentemente, a nossa esposa está no nosso quarto, mas está sem condições de se levantar e pediu para a gente buscar a nossa mamadeira, né? Assim, quer dizer, a mamadeira do nosso bebê. Nós vamos pegar, que eu já vi onde é que tá lá na cozinha. A musiquinha já ficou mais forte, né? Chegando aqui na cozinha, já está tudo escuro? Como assim? Não deixou a luz apagada. Não vai pegar, não? Deixa aí. Ah, eu tenho que acender a luz primeiro, para depois eu poder pegar a mamadeira. Já peguei a mamadeira, tô com ela na mão, vamos levar pro nosso bebê, que a nossa esposa tá sem condições de se levantar. E a gente é que vai ter que ajudar a cuidar do nosso bebê, né? Então é assim mesmo, pessoal. Vem de casado é assim mesmo, a gente tem que se ajudar, é assim? Não é esse quarto aqui. Onde é o quarto do bebê? O quarto do bebê será que é? Deve ser esse aqui, né? Vou entrar aqui. Tá aqui o quarto do nosso bebê, pessoal. Tá chorando, mas a gente já vai dar o leitinho pra ele. Isso, garoto. Toma aí, bebê. Tava chorando de fome, mas é só aproveitar que eu tô aqui, eu vou investigar as coisas, né? Uma janela, um ursinho, beleza. Era só fazer isso mesmo, era só entregar a mamadeira. Agora a gente vai falar com a nossa esposa, eu acho, né? Se deitar, não sei. Que bom que você alimentou a nossa filha, meu bem. Não estou podendo amamentá-la. Meu leite secou. Ah, que pena, pessoal. O leite dela secou. Agora, por favor, traga meus antidepressivos. Não estou aguentando mais. Por favor. Pronto, pessoal. O que a gente descobriu agora? A gente acabou de descobrir que a nossa esposa está passando por uns problemas e está tomando antidepressivo, né? Muito chato isso. Esses problemas de cabeça são muito desagradáveis mesmo, pessoal. E a gente não deve deixar para lá, não. Tem que procurar um especialista sempre, né? Mas vamos lá. Aqui, pegar os comprimidos. Deve ser isso aqui, né? Peguei o remédio dela. Só isso? É só isso, né? Só pegar o remédio, vamos lá. Vamos voltar lá para o quarto da nossa esposa. Ela tá vibrando. Isso. Chegou uma mensagem aqui no celular. Meu amor, o buraco que você fez no meu peito dói. Dói muito. Por favor. Eu preciso dos meus remédios. Vixe, Maria. A mulher pediu para eu buscar, ainda ficou mandando mensagem. Ela tá precisando mesmo desses remédios, né? Aqui, chegamos, vou entregar. Por favor, não, isso dói. Eu não aguento mais, não. Meus remédios, cadê eles? Poxa, onde já peguei o remédio da mulher? Será que tem mais coisa aqui na cozinha que a gente precisa pegar e entregar pra ela? Eu não tô sabendo ainda, não. Eita, pessoal.
Tem um negócio estranho ali, uma sombra. O que é isso aqui? Meu Deus, pessoal. É a gente que está enforcado aqui, é? O boneco parece com o nosso boneco. Que isso, é uma miragem? Será que eu estou tendo pensamentos negativos pesados aqui, viu, pessoal? Já peguei o remédio, moro aqui. Começando a ver coisa já. Agora vamos entregar o remédio à nossa esposa que está precisando dos remédios. Ela tá tendo uma crise de ansiedade, eu acho. Me ajudar, né, pessoal? Só que tá nessa situação muito difícil. Ainda bem que você está aqui, meu amor. Nosso bebê não está muito bem. Acho que ela está doente. Ela está dormindo há muito tempo. Tem que acordar a menina, é isso mesmo? Acho que tinha esses três pontinhos aqui em cima já antes. Eu não tinha percebido, não. Tinha? Se tinha, eu não vi, não. Entrando aqui no quarto do bebê, pessoal. Mas... Meu Deus, ursinho. Fala, meu Deus, rapaz. O ursinho, ele... Atirou na cabeça dele mesmo, foi isso mesmo que aconteceu? E o quarto já ficou diferente já. Aqui deve ser o retrato da... Nossa, meu e da minha esposa, né? Aqui, beleza. A clássica foto de barriga, né? Que toda mulher grávida tira. Aqui já é uma foto da nossa bebê nascida já. Deve ser recém-nascida, né? Deve estar contando a história que se passa, né? Assim que é isso. Isso nunca vai acabar. Isso o quê, pelo amor de Deus? Já apareceu um negócio aqui no chão que eu não sei o que é. Meu Deus, o que será isso? A dificuldade é porque o boneco ele não interage muito. Interage pouco com as cenas, entendeu? A gente tem que fazer o paralelo. A gente tem que fazer as criações da história. Deve ser assim. Isso nunca vai acabar. De novo? Será que eu tô? Será que eu tenho que voltar? Deixa eu voltar aqui, porque... Olha, mudou já aqui, ó. Vou voltar então, né? Eu preciso de uma chave. Como é que vai ter uma chave aqui? Vou procurar uma chave, pessoal, pra gente poder sair. Aqui tem outra frase aqui, ó. Foi só um erro. Só um erro. Meu Deus, é um negócio vivo aqui? Coisa estranha. Não estou entendendo muito bem ainda não o que é que está se passando nessa parte do jogo aqui não. Vamos descobrir o que significa isso. Essas histórias e essas coisas. Eu cometi um erro, foi só isso. Eu juro que ainda te amo. Pessoal. Tá ficando estranho porque parece que eu que cometi um erro com a minha esposa. Tô desconfiando que foi algo relacionado a relacionamento, né? Talvez uma traição. E de repente a gente tá nesse processo de tentar se ajudar, tentar ficar bem, né? Mas ela não tá conseguindo. Aparentemente, né? Já que tá tomando remédio. Talvez já ficou escuro já aqui, viu? Ficou mais escuro. E aqui diz assim: volte atrás nas suas decisões. Será que eu tenho que voltar agora? É como se quando a gente estivesse andando nesse túnel, a gente estivesse se aprofundando nas nossas lembranças e nos nossos pensamentos, não é isso? Interessante. Aqui a chave aqui, ó. Peguei, agora a gente pode sair do quarto. Voltamos para o quarto do bebê, a gente está de frente para a janela. O que corrobora com o que eu disse mesmo. Aquele corredor era uma lembrança dos nossos pensamentos. Assim. O bebê já não está mais aqui e o quarto tem muita mancha de sangue, não é assim? A gente voltou pela cozinha. Interessante. Voltamos pela cozinha, mas de diferente não tem nada aqui, né? Voltamos aqui para nossa sala. Meu Deus. Pessoa aqui, ó. Provavelmente é a nossa esposa. A gente não fala com ela, a gente não faz nada. Meu Deus, pessoal, que é isso? Ela tá grávida também, né? Vamos subir. Papai. Ei, pessoal. Tem um desenho de uma criança, não sei se ela está se balançando ou se está fazendo uma coisa pior do que se balançar, né? Assim? O negócio está ficando estranho, viu? Vanessa, eu não acredito no que você fez. Ela só está dormindo agora. Abra a porta! Tudo bem, meu amor? O que você está procurando na gaveta? Não! Não! Por favor, largue essa arma! Minha nossa, pessoal! Aqui nós aqui, pessoal, nosso personagem. Não, ele vai cometer, né? Acabou as balas. O sol. Que tenso. Que negócio tenso é esse? Desistiu, desistiu. Será que é isso mesmo? A gente. Será que esse rapaz matou? Não é dele? Deve ser, viu, pessoal? Sai daqui. Mas aqui no quarto, nosso bebê não pode mais entrar. Então, pessoal, eu acho que. Ah, não sei. Não estou entendendo direito, mas desconfio que aconteceu uma tragédia envolvendo a nossa esposa com o nosso filho. A gente não pode mais nem entrar nesse quarto aqui. E ao descobrir a situação, ele surtou, enfim, e fez aquilo que a gente acha que ele fez, né? Foi. Realmente esse jogo é muito pesado, pessoal. Vou embora da casa. Estou no meio da rua. Esse aqui.
Posso entrar aqui? Tô entendendo. Foi que houve? Lá vem nós de novo, depois de um dia de trabalho de novo. Pessoal, esse jogo tá muito estranho. O que tá acontecendo aqui? Telefone. Encontre uma saída. Saída de quê, pelo amor de Deus? Ah! Meu Deus, era eu. Então quem se jogou do prédio assim no início do jogo era a gente mesmo? Acabou o jogo? Acabou, pessoal. Então aqui vai ser o capítulo 2 que eu vou deixar para jogar com vocês depois. Espero que vocês tenham gostado do capítulo 1. Se você gostou, então deixa aí um like e se inscreva no canal. E ativa o sininho para ficar por dentro de todos os vídeos que saem aqui no canal. Eu sou o Vô e vou ficando por aqui. Obrigado por assistir e até a próxima. Tchau!